Que foi me concedida em poder mais uma vez mostrar os frutos do meu trabalho. A querida Dona Edna, que com tanto carinho e dedicação nos recebe, o nosso sincero agradecimento. Deus lhe pague. Espero que esses seres tão frágeis e pequeninos perseverem, lutem e vençam todos os obstáculos que no decorrer dos anos de estudo possam defrontarem. Apontamos o caminho, guiados por Deus, para que no futuro possam colher os frutos da alegria através do serviço aos irmãos pela música. Espero que, com a ajuda do Criador, possa difundir a música com tanto desempenho e habilidade o qual a Dona Edna fez e continua servindo aos irmãos. A ela, a nossa homenagem. Dá um beijo.
Thalissa. Nathalie. Samantha. Paula Fernandes. Érica. Rosana. Muito obrigada. Eu. Que gesto delicado. Só podia partir de você mesmo. Muito obrigada. Thank you.
Queixume de Joaninha. Thank you.
amor, estudo de concerto, número 3 de Liszt. Suspiro.
do livro Leila Flat, segundo volume, número 7, Dever de Kendall. Ele vai tocar Leila Flash, primeiro.